Resisto, não resisto. Resisto, não resisto. Resisto, não resisto. E nem pode. Ele é... Ah, o irresistível Tab Hunter. Uma gostosura de programa. Realmente divertido. Diferente de tudo o que você já viu. Seu encontro com o irresistível Tab Hunter será às sextas-feiras, às 10 horas da noite, no canal 7. Presente da Gourmet, a maionese de verdade.